Os tapetes são uma forma muito simples de decorar, trazer conforto, isolamento acústico e esconder, às vezes, um piso que você não pode tirar aí na sua casa. Mas será que você sabe escolher? Afinal de contas, tem tudo quanto é tipo aí. E se você é alérgico? E se você tem um pet na sua casa? Eu sei lá, Ralph, me diz você. Vou dizer sim, jovem gafanhoto. Ou eu não me chamo Dias, Ralph Dias. Ué, pode ser noites, meses também? É, mas vai ser só dias mesmo. E vamos ver isso no vídeo de hoje. Fala pessoal, tudo bom? O tapete ele é um acessório cheio de utilidades. Pode dar personalidade e aconchego para definir um ambiente, melhorar a acústica, a sensação térmica de uma casa. Mas existem sim alguns truques, alguns macetezinhos que você tem que utilizar na hora de escolher. Levar em consideração a sua rotina, se você tem muito trânsito ali de pessoas naquele local, se você tem algum pet na sua casa ou se você é uma pessoa alérgica. Sem falar que tem tanto material, tanto modelo que a gente fica perdido, não é verdade? Eu vou te mostrar tudo sobre tapetes no vídeo de hoje. Vamos lá! Peraí, Ross, tô esquecendo de pedir para dar like e se inscrever no canal. Olha só, quase que eu esqueci, ô jovem gafanhoto, obrigado, viu? Então não se esquece de dar um like nesse vídeo, isso faz o YouTube divulgar esse conteúdo para mais pessoas e também não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para você ter notificação quando sair vídeo novo aqui e não perder nenhuma dica. Agora sim, vamos lá. Os tapetes, pessoal, podem ter vários formatos, eles podem ser retangulares, quadrados, redondos e os tamanhos você sempre vai basear de acordo com o tamanho do cômodo que você quer e dos móveis que você quer que estejam ali compondo junto com o seu tapete. Então antes de mais nada, é interessante que você saiba o tamanho do espaço que você tem. Tapetes, eles podem ser encontrados em tamanhos padrão, que você encontra nas lojas, ou podem ser feitos sobre encomenda, sobre medida. Esses que você costuma encomendar, costumam ser mais caros, e obviamente que eles demoram um pouco mais para chegar aí na sua casa. Podem ser feitos aí com materiais naturais, como lã, sisal, algodão, seda, ou até mesmo materiais sintéticos, como polipropileno, PVC, e vários outros que a gente ainda vai citar aqui nesse vídeo de hoje. É importante que você saiba que esses materiais naturais, eles costumam ser mais agradáveis, assim, de você pisar, aquela coisa toda. Só que eles também costumam ser um pouquinho mais chatos aí na hora de fazer uma manutenção, uma limpeza, para quem tem pet e para pessoas alérgicas. Já os materiais sintéticos, eles costumam ser mais resistentes, mas a gente vai detalhar isso mais para frente. Outro fator muito importante que você tem que analisar na hora de escolher o seu tapete é a espessura dele, o tamanho que o tapete vai ter. Ele pode ser um tapete sem pelo, e aí a espessura dele é a própria trama mesmo, que geralmente é em torno ali de uns 5 milímetros. Ele também pode ser o que a gente chama de pelo curto, que tem em torno ali de 8 a 10 milímetros, são bons para ambientes que tem muitas pessoas andando ali, né? Tem muito tráfego, como por exemplo uma sala, um corredor. Também podem ser de pelo alto, que geralmente tem em torno de 25 a 50 milímetros. Esses aí já são mais interessantes para locais que você tem pouco tráfego de pessoas, como por exemplo um quarto, uma sala de TV. E quanto maior for o pelo, mais agradável ele se torna. Também melhora muito a questão do conforto acústico, melhora também até na sensação térmica de dentro do ambiente, principalmente se você tem um piso muito gelado na sua casa. Só que ele costuma ser um pouco mais chato de limpar e acumula um pouco mais de sujeira também. E tem outros que tem pelo mais alto ainda, tá? Que você pode encontrar até com 70 milímetros. Só cuidado aí se ele tiver um pelo muito alto, né? Pra não atrapalhar, por exemplo, uma abertura de uma porta. E quando o pelo é muito alto assim também, ele pode marcar um pouco mais assim quando você coloca móveis ali em cima. E pra você evitar algum acidente, pra pessoas escorregarem, não se machucarem na sua casa, é interessante colocar um feltro embaixo, um forro ou uma tela antiderrapante pra melhorar a aderência do seu tapete. Tem também fitas dupla face especiais aí para tecido e podem ser muito úteis em ambientes que você tem muitas pessoas ali andando o tempo todo. Sobre o tamanho do seu tapete, é interessante que ele seja meio que uma moldura ali dentro do espaço que você tem. Por exemplo, em uma sala. Se você colocar um tapete muito pequenininho ali, meio que isolado no centro da sua sala, se você tem uma sala pequena, isso pode fazer a sua sala parecer ainda menor. Por isso que é interessante que o seu tapete não seja menor do que o sofá. Eu até já fiz um vídeo aqui sobre erros de decoração que eu falei exatamente sobre isso. Se você quiser esse vídeo para conhecer outros erros de decoração, eu vou deixar esse vídeo aqui em cima e aqui embaixo na descrição. Mas o que eu expliquei lá é que é interessante que o tapete ele passe pelo menos ali de 15 a 20 centímetros das laterais do seu sofá e que ele passe por baixo do sofá pelo menos uns 15 centímetros. Se ele puder passar uns 15 centímetros também abaixo do rack, também é uma ótima opção. Mas assim, se não for possível fazer isso, se ele pelo menos abraçar todos os móveis ali da sua sala, já é melhor do que ele ser pequenininho. Uma coisa que não é interessante é ele ser muito grande e ficar virando nos cantinhos das suas paredes. E se o seu sofá, por exemplo, estiver encostando em uma das paredes, você pode usar a mesma regra, tá? Passa ali uns 20 centímetros mais ou menos pro lado que não tá encostado na parede e deixa ele por baixo do sofá ali de 15 a 20 centímetros também. E se você tiver uma poltrona, é interessante que pelo menos os pés da frente dela estejam para cima do seu tapete. E aí você cria uma moldura, uma unidade com todos os móveis ao mesmo tempo. Mas, Ralph, se o meu tapete for muito pequeno, eu não consegui passar esses 20 centímetros para cada lado. Nesse caso, você pode ou fazer um tapete sob encomenda, mas se você achar muito caro, não for viável para você,
você, você pode utilizar dois tapetes juntos. Pode ser dois tapetes de tamanho padrão, assim, um do lado do outro, que podem ter a mesma estampa, cada um dos dois, ou podem ter várias combinações. Você pode ter um liso e um estampado, um tapete étnico e um de sisal, ou mesmo tapetes sobrepostos, que podem fazer um efeito muito bonito. Você também pode colocar tapete aí na sua sala de jantar embaixo da mesa. Se a mesa for retangular, é interessante que você utilize um tapete retangular. Se a sua mesa for quadrada, você pode utilizar ali, por exemplo, um tapete quadrado. E se a sua mesa for redonda, você pode utilizar tanto um tapete redondo como um tapete quadrado. É interessante que o tapete ele passe da borda da sua mesa ali pelo menos de 70 centímetros a 1 metro para cada lado, para que quando você saia com a cadeira, o tapete ele não fique enrolando ali, né, até para evitar algum acidente. Você pode até mesmo utilizar um tapete na sala de estar e um outro na sala de jantar, mesmo que as duas sejam integradas. Nesse caso, eu recomendo que pelo menos um deles tenha ali um pouco mais de textura, mais de cor, mais de destaque, e o outro seja um pouquinho mais neutro. Ou mesmo você deixa os dois neutros, que não tem problema nenhum. Se você colocar os dois ali muito coloridos, pode ter um choque de informações, né, e deixar o ambiente um pouquinho mais pesado. Uma outra vantagem muito legal dos tapetes de modo geral é que se você mora de aluguel, por exemplo, e não pode tirar um piso que já existe, e é um piso que você não gosta, o tapete é um ótimo recurso aí para você meio que esconder esse piso e dar um efeito legal ali pro chão. Fica aí a dica, hein? Já nos quartos, o tapete ele pode ser uma peça inteira, assim, passando de lado a lado, e pode ter ali, por exemplo, numa cama de casal, uns 60 centímetros para cada lado da cama, e na frente dele ele pode ser até um pouquinho mais do que isso. Ou até mesmo você pode colocar passadeiras, né, um de cada lado da cama. Mas quando você coloca esse grandão assim embaixo da cama, fica um efeito muito mais bonito. Já em quartos de solteiro, é mais comum você colocar ali esses modelos de passadeira, porque é muito comum nesses quartos a cama tá encostada na parede, então é legal você colocar um tapete assim que você sai ali da cama. Já nos quartos de bebê, pode ser modelos quadrados ou modelos redondos. Tem até alguns que têm formatos de bichinho também, feitos de crochê, que são muito interessantes. Tapetes também podem ser utilizados em varanda, numa área gourmet. Só que nesse caso aí, é interessante que você utilize aí materiais que sejam resistentes à água, à chuva, que geralmente são materiais sintéticos. Já em circulações e corredores, você pode colocar um tapete que preserve das laterais, assim, pelo menos uns 15 a 20 centímetros, para deixar pelo menos uma parte do piso ali aparente. Se o seu corredor tiver menos de 80 centímetros, pode ser que não fique muito legal não, tá? Já para cozinhas e banheiro, o mais utilizado aí é o tapete passadeira, que são aqueles que são mais compridos e estreitos. Eles ficam muito interessantes ali próximos à bancada da pia ou em frente do fogão. Em banheiros, podem ser até aqueles modelos emborrachados, sabe? Principalmente se você tem crianças, idosos aí em casa. Tem também quem goste muito de utilizar tapete de crochê ou de barbante em banheiro. Sobre os formatos do seu tapete, como a gente já falou, ele pode ser redondo, pode ser retangular, pode ser quadrado. Os redondos, eles são muito mais legais assim para espaços que você quer dar um pouquinho mais de dinamismo, ou até mesmo tornando o seu tapete como um ponto focal do ambiente. Mas geralmente os tapetes redondos são mais difíceis de você conseguir combinar, porque nem sempre você consegue englobar todos os móveis em cima dele, mas é possível sim, tá? Em espaços muito pequenos, vale a pena você combinar assim pequenas peças de decoração em cima do seu tapete redondo. Pode ser utilizado num cantinho de leitura para destacar uma obra de arte ou um cantinho de meditação. Também é possível você colocar tapeçaria na parede. Sério, Ralph? Sim, isso ainda ajuda muito na acústica do ambiente, sabia? E se tiver uma estampa bacana ali, pode fazer um efeito incrível aí pro seu ambiente. Dá até uma cara de uma decoração um pouco mais artesanal. Sobre a escolha das cores do seu tapete, geralmente ele é um dos últimos itens que a gente escolhe para colocar numa decoração. Então, geralmente a gente se baseia nessas cores a partir das cores que já existem no espaço, né? Das paredes, do piso, do sofá, das almofadas, dos móveis. Mas se você já tem um tapete e você gosta muito, você pode sim começar a sua decoração a partir dele e fazer com que todo o entorno da sua decoração esteja harmonioso com o tapete que você tem. E se por algum motivo você fez uma escolha que você está percebendo que o tapete ele está destoando muito do ambiente, uma dica para você amenizar isso daí é espalhar algumas almofadas em cima do seu tapete. Isso costuma ajudar bastante. Ou mesmo se você quer dar mais aconchego para o ambiente. Ainda sobre as almofadas, mas agora falando dessas que ficam em cima do sofá. Quando você escolher as suas almofadas, tenta colocar elas aí com um padrão de cores parecidas com o do seu tapete e que gerem algum contraste com o seu sofá mesmo. Isso fica muito legal. Se você tem aí uma sala, um quarto, por exemplo, que já tem muitas cores em vários objetos, em vários quadros e tudo mais, tenta colocar um tapete que seja mais neutro. Já se você tem um ambiente aí que é neutro demais, que não tem cor nenhuma, você pode colocar ali um tapete que tenha mais cores, mais desenhos, mais estampas. Você pode ousar um pouco mais, ok? E se o seu ambiente é muito escuro, se você colocar um tapete que seja mais claro, vai gerar um contraste, além de muito bonito, vai fazer o espaço parecer mais iluminado,
quadrado mais amplo. E se o espaço, por exemplo, é muito claro e você colocar um tapete que seja mais escuro, ele pode trazer um ar um pouquinho mais de sofisticação para aquele ambiente. Só toma cuidado se a sua sala, por exemplo, é muito pequena, colocar um tapete muito escuro ali pode fazer ela parecer menor. Mas se você não quer errar de jeito nenhum assim, é só colocar aí um tapete numa cor neutra que vai dar tudo certo. Nesse caso, se o tapete for muito neutro, você pode levar as cores para as almofadas, para os quadros, para os objetos decorativos. Se o tapete, por exemplo, for de fibra ou coisa assim, ele combina muito bem com móveis em tom de madeira ou mesmo plantas que você pode ter dentro do espaço, que também fica muito legal. O estilo de decoração também influencia bastante no tipo de tapete que você vai escolher. E se você não conhece muito bem aí os estilos que existem, eu já fiz um vídeo bem completinho sobre isso que eu vou deixar aqui em cima e aqui embaixo na descrição para você conhecer melhor alguns deles. Para uma decoração moderna, você pode utilizar tapetes ali que sejam mais geométricos. Já numa decoração clássica, usar ali cores mais discretas ou felpudo, tapete persa, belga, turco, tapete de crochê. Já em uma decoração rústica, você pode colocar um tapete de sisal, um tapete de couro, patchwork. E no estilo industrial, você pode utilizar bastante aí os tapetes geométricos e até mesmo ter um pouco mais de cor neles, para trazer mais vida para o espaço, que geralmente no industrial você usa muito tons ali de marrom, cinza e preto. Agora sobre os materiais, como eu falei para vocês, eles podem ser naturais ou sintéticos. Os naturais, eles são muito agradáveis, muito aconchegantes. O problema deles é que eles costumam ser um pouquinho mais chatos ali na manutenção, podem manchar, por exemplo, com mais facilidade. Não são muito legais aí para quem tem animais de estimação e quem tem algum tipo de alergia. Alguns exemplos deles são tapete de lã, algodão, seda. Também tem outros tipos aí, como tapete persa, que são peças únicas e muito bonitas e são feitas à mão. Mas tem que ter muito cuidado aí também para não pegar muito sol, para ela acabar não desbotando. Tapete de crochê. Esse daqui pode ter vários formatos. Pode ser quadrado, pode ser redondo, pode ser oval. E combina muito aí com uma decoração clássica, retrô e até mesmo a rústica. Tapete felpudo. Esse aqui é muito utilizado aí em quartos, salas de TV. E ele é muito aconchegante, mas ele tem um pelo mais alto. Mas toma cuidado aí em relação à poeira e tudo que a gente já falou aqui no vídeo de hoje, tá? Tapete capacho. Esse aí é feito com materiais mais resistentes, como fibra de coco, polipropileno. E por isso ele costuma ser muito utilizado assim na entrada da casa. Tapete de sisal. Esse daqui é atemporal, ele combina muito com a maioria dos ambientes que a gente citou aqui hoje. Só não deve ser utilizado em áreas molhadas. E se por algum motivo cair água em cima dele, você tem que secar logo, porque senão ele pode acabar manchando. Ele é um material ecologicamente correto e ele tem um tom um pouquinho mais claro. Já outro material, o jutá, que muita gente até confunde com o sisal, mas o jutá ele costuma ter um tom um pouquinho mais escuro. Tapete de retalho. Esse daqui ele é bem colorido, chama bastante atenção e ele fica muito legal aí numa decoração retrô ou em ambientes que sejam muito neutros e você quer trazer um pouco mais de vida para ele. Mas lembrando que todos esses modelos naturais, eles têm que ser evitados em locais úmidos, tá bom? Já os modelos sintéticos, nem sempre eles são tão aconchegantes assim quanto os modelos naturais, mas eles são bem mais resistentes. Não mancham com facilidade, são ótimos para pessoas que têm alergia ou que têm pets em casa. E tem vários modelos, como nylon, poliéster, poliuretano, viscose, lycra, tapete feito de pet, né, de reciclagem, fibras sintéticas, PVC, polipropileno e vários outros. Podem ser utilizados até mesmo em áreas externas, porque alguns deles podem pegar chuva sem problema nenhum. Para pessoas que têm pet em casa, é interessante que você utilize esses modelos sintéticos ou de pelo curto ou só aquele com a trama, sabe? Que não tem pelo nenhum. E se você é uma pessoa alérgica também, esse tapete aqui é muito bom para você. Se você tem, por exemplo, alergia a ácaros, os modelos sintéticos vão te atender de modo geral. Agora, se você tem alergia a pó, é interessante que você coloque dos modelos sintéticos também, só que ou aquele só de trama ou com pelo bem baixo. E sobre a manutenção dos tapetes, pessoal, você tem que passar aspirador de pó ali praticamente sempre. E tem modelos desses que infelizmente não dá para você lavar em casa. O ideal é você procurar aí lugares especializados para limpeza de tapete. E uma dica muito legal aqui é você ir virando o seu tapete com o passar do tempo, mudando o sentido dele, para que ele não fique marcando ali, por exemplo, com os móveis ou até mesmo com as pisadas das pessoas. Pessoal, tentei trazer aqui nesse vídeo tudo que eu acho importante para você escolher o seu tapete, mas se eu esqueci de alguma informação, por favor, deixa aqui embaixo nos comentários, deixa numa pergunta que eu respondo para você. E você também que tem tapete na sua casa, conta um pouquinho da sua experiência aqui, eu tenho certeza que você vai ajudar muito pessoas que estão pesquisando sobre esse assunto. Muito obrigado você que assistiu o vídeo agora até o final, não esquece não, por favor, deixa um like aqui, isso ajuda muito, incentiva muito o nosso trabalho. E se você não se inscreveu ainda, dá essa força pra gente, por favor, a gente faz os vídeos com muito carinho, a gente quer ajudar mais pessoas aqui no YouTube a se planejarem melhor, a construírem melhor, e eu conto muito com a sua ajuda, tá bom? Valorize sempre o seu sonho, contrate um arquiteto, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!